Nós somos os cantores do rádio, levamos a vida a cantar. De noite embalamos teu sono, de manhã nós vamos te acordar. Nós somos os cantores do rádio, nossas canções cruzam o espaço azul. Vão reunindo num forte abraço, corações de norte a sul. Canto pelos espaços afora, vou semeando cantigas, dando alegria a quem chora. Bom, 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 canto e sou feliz só assim. Agora peço que cante um pouquinho para mim. Era uma vez um casal de contadores de história que adoravam contar histórias. Oi, meu velho, tudo bem? Bem, os anos foram passando, eles envelheceram. E como eles não viajavam, não liam, não iam ao teatro, não estudavam, não iam ao cinema, eles não se renovavam. As histórias foram acabando e eles não tinham mais nem assunto. Nem conversaram, eles conversavam. Ai, ai, olá, meu bem, meu velho. Querida, você se lembra Não, não me lembro. Nem eu. Ai, ai. E eles só ficavam ali, sentados, na frente da fogueira. E ficavam ali, dias e dias e dias e dias, em volta da fogueira, calados. Ai, que tédio. Porém, um dia aconteceu algo que poderia mudar o rumo das coisas. Um gênio surgiu de dentro da fogueira, o gênio da fogueira. Oh! Eu sou o gênio da fogueira. E na condição de gênio da fogueira, eu concedo a vocês três pedidos. Ai, que emocionante! Eu vou querer uma linguiça bem fritinha aqui nessa fogueira. Primeiro pedido concedido. Ora, eu não acredito. Ai, que delícia, minha linguiça! Você foi pedir uma linguiça? Que coisa mais banal. Mas eu gosto de linguiça. Ora, mas linguiça a gente compra no açougue. Isso não era coisa para se pedir para o gênio. Mas a gente não foi no açougue, eu gosto de linguiça. Ora, eu queria que essa linguiça enrolasse no seu nariz. Hã? Segundo pedido concedido. O que eu fui falar? Ai, socorro! Tira essa linguiça daqui! Calma, querida, não fique nervosa. Vamos pensar alguma coisa importante para pedir. Poxa, ainda temos mais um pedido. Depois sou eu que desperdiço pedidos, não é? Pronto, olha o que você fez! Ora, vamos pensar, fazer um pedido, alguma coisa importante, quem sabe uma grande viagem, um palácio lindo, ou um novo par de meias, alguma coisa. Eu não consigo nem pensar com essa linguiça presa no meu nariz. Eu quero que essa linguiça suma daqui. Terceiro pedido concedido. Os seus pedidos já foram concedidos. Bom, um pouco estranho, não é? Mas cada um sabe aquilo que quer, ou não. Até logo. Tchau mesmo. Ai, que alívio. Ai, que cheiro de linguiça. Poxa, e agora? Bom, sabe, pelo menos agora temos uma história para contar, não é? É. Ai, consolo.